Tem como trazer a escova de cabelo para mim? Oi? Oi, já tô indo. Onde você tá? No quarto. Mas que é isso? Não, não foi nada, eu estava te pedindo. Que é isso, Robson? Cara, o que você tá fazendo? Com ela aqui no quarto de toalha? Nada, tá dormindo? Mano, você tá tirando, né? Não, fala a verdade, você tá tirando com a minha cara? Tirando o quê? Ah, vocês estão de palhaçada comigo, cara? Você quer que dê treta? Não, não foi nada. Tá dormindo? Ah, dormindo, cara. A guria tá de toalha aqui com você no quarto, você tá dormindo? Dormindo aonde que tá? Tô sonhando então, meu Deus do céu. Ah, cara, se toca, velho. Hoje é escova. Calma. Tá fazendo escova. Nossa, meu. Que toalha aqui. Sai fora, mano. Acabei de almoçar da Larina. Tava dormindo? Você estava dormindo? Eu tava dormindo. Aí eu acordo vocês duas aqui, meu Deus do céu. Tava no paraíso, né? Mas assim, calma aí. Ah, paraíso. Não. Sai fora, Darla. Você tá de toalha na casa, no quarto deles. Não, eu só vim rápido. Eu só pedi a escova de cabelo pra ela. Louco tá você com a guria no dedo do quarto. Eu tô louco, eu acordei com vocês duas aqui dentro do quarto, meu Deus do céu. Afasta aqui também, idiota. Calma, não briga, cara. Dayla, que loucura é essa, Dayla? Porra. Eu não tô entendendo nada. Pelo amor de Deus, cara. Mas eu não tô entendendo, velho. Ah, você não tá entendendo. Ele ia gravar TikTok aí do nada. Você com ele? Sim. Não, não fiz nada. Tem certeza, mas de toalha sim. Você provoca ele de toalha sim. Não. Provoca ele. Não, não provoca eu. Não, provoca... Quem? Não, provoca você de forma ruim. É ele de forma boa. Nossa, você tá dando risada ainda, mano. Você tá rindo pra me dar de palhaçada, né, Maria? Ah, mano, eu vou sair da minha casa. Não, Manu, calma, Manu. Manu, não acaba tudo assim. O Robin tava dormindo, ele tá com o rosto e tá dormindo. Cara, você tava viajando? Calma, cara. Você vai botar roupa, cara. Mas vocês não estavam na piscina? Sim. Eu tava dormindo, então. Dormindo! Eu tava dormindo, mano. Ele tava de olho aberto quando você entrou? Tava se fazendo, né, Robson? Mas gente, você não tá falando do banho e acabou de tomar banho agora? Que banho? Olha onde eu tô. Caramba. Ah, mas por isso que não dá certo as coisas, entendeu? Ai, chamar a gente pra ficar aqui, vir aqui em casa pra fazer conteúdo não dá certo por causa disso. Você é um palhaço. Palhaço. E agora? Tá viajando, meu? Que loucura, cara. Não era pra ter acontecido isso. Não sei o que tava acontecendo, de repente tava no sonho. Bota outro e vambora, Daniel. De repente nem... Deu ruim. Gente, é trollagem. Eu tava só pra ver a reação dela. É brincadeira, tá gravado? Você tá brincando? Olha aí. É tudo brincadeira. Tô falando que você acredita. O cara tomou um tapa na orelha agora. Como é que desmancha a brincadeira? É tudo brincadeira, gente. Olha aqui, ó. Meu Deus. Olha aqui, meu Deus. Olha só. Cara, decorou na orelha, velho. Sim. Nossa, cara, que raiva. Nossa, você vai viralizar o vídeo agora, tá? Tu é louco na cabeça. Nossa, deixa eu ver. Eu dormi, vocês falam um negócio desse aí, vocês não vão fazer. Tá, então assim, gente, eu vou falar aqui, ó. Deixa o like pro tapão que o Robin levou na orelha, tá? E se inscreve, tchau, fui. Essa mulher é maravilhosa.